aqui com o nosso sensacional aqui pra você. Olá, minha plateia maravilhosa. Dona Lívia! Maravilhosa! Oi. Linda, banda Big Time, muito bem-vindos aqui novamente. Obrigado, boa noite. Olha, gente, a gente preparou um programa tão especial e eu vou começar agora mostrando pra vocês a de casa, pra minha plateia. Eu conversei com essa encantadora atriz maravilhosa, super mãe. Olha, foi um papo tão gostoso, tão legal. Eu vou falar agora pra vocês quem é essa pessoa. Carolina Kesten, roda aí! Gente, olha que sortuda que eu sou. Eu estou com essa mulher maravilhosa, talentosa, essa grande atriz, Carolina Kesten. Gente, olha, a minha tarde hoje está sensacional. Não, e mais sensacional ainda porque a gente veio para um lugar que eu tão gosto. Também diz que você é apaixonada por arte, né? A gente está num leilão de artes aqui, tem vários quadros maravilhosos. Você super se identifica, né? Com essa coisa da arte, de quadro, pintura. Recentemente até você fez uma exposição individual com as fotos que você tirou. É, a minha vida é arte. Olha, né, quanto quadro tem aqui. Você respira arte na sua vida. Eu respiro arte, eu costumo dizer que a única coisa que eu sei fazer é arte. Ô, Carolina, e é verdade assim, que seu sonho de menina era ser bailarina? Você sempre teve muita vontade assim de ser bailarina do que antes de ser atriz? Como que era esse processo? É, eu tenho uma história, eu acho que a história da minha vida daria um livro, porque eu saí de Florianópolis, eu sou de Florianópolis, né? Sou da ilha Barriga Verde. Barriga Verde? É. Ah, então não fala isso, né? Todo mundo fala isso, E aí eu saí de Floripa com 14 anos, porque eu tinha um sonho, eu dançava balé clássico e balé contemporâneo. Eu tinha o sonho de ser bailarina clássica, era o meu sonho, né? E aí eu fui pra Curitiba com 14, super novinha, né, Dani? Meu Deus! Aí foi o caminho da vida. De Curitiba eu fui pra São Paulo, aí fiz escola de teatro, me formei em teatro em São Paulo. Teatro foi a sua base, até pra você começou a fazer oficina, as primeiras, né, fazer oficina da Globo. É, eu fiz a primeira oficina da Globo em São Paulo E logo em seguida já estreei na televisão. José Balbino, tem homens me vigiando por toda parte. Perdão, meu amor, mas eu precisava, não sei quanto tempo vou ficar fora. Você vai se lembrar de mim, não vai? Sempre. Todo tempo. Tem uma pessoa muito especial que fez oficina com você, que fez questão de mandar uma mensagem pra você. Pessoa muito especial, acho que acredito que vocês conviveram muito tempo juntas, acredito que ela seja muito especial, porque ela fez questão de mandar esse depoimento. Olha que linda, essa também é bonitona, né? Olha, já sei quem era, Regiane, nem olhar. Oi, Carol, tudo bem? Bom, eu tô aqui pra falar, assim, que a Carol sempre ela foi uma atriz, uma pessoa que sempre inspira na gente o melhor. Eu conheci a Carol lá na oficina da TV Globo, em 96. Eu lembro que a gente entrou e um mês depois a Carolina já saiu para fazer a primeira novela na TV Globo junto com o Tony Ramos. Todos. E depois, em 2004, eu tive o prazer de fazer com ela Cabocla. A gente fez uma outra novela antes, mas em Cabocla é que a gente realmente contracenava. E teve um fato muito especial em Cabocla, que ela ficou grávida da sua primeira filha, a Cora. Então todos os cuidados com a Carol a gente tinha. É, porque ela estava grávida, o primeiro filho, assim, muita, muita emoção. E foi um momento muito especial das nossas carreiras, assim, uma novela feliz, que até hoje, quando a gente se encontra com outros atores, eu quase todo mundo, eu podia ter um remake de Cabocla, porque realmente foi um momento muito especial. Agora ela tá toda artista plástica, que eu tô sabendo, e tô orgulhosa, eu acho que a sua carreira foi brilhante, é brilhante, e seus novos caminhos e... Eu espero e estou sempre na torcida para que aconteça sempre o melhor para você, tá bom? Toda a minha admiração, Carol. Beijo. Ai, que pessoa linda! Ai, gente, que coisa linda, né? Ela é muito fofa. A Regiane é uma pessoa maravilhosa. E isso que ela comentou da novela, da Cabocla, que eu terminei grávida, eu nervosa com essa questão da gravidez, né, Dani? Eu achava que ia demorar muito tempo para eu engravidar. E aí, foi muito rápido, foi no mesmo mês, assim, que eu engravidei. Então, eu terminei a novela, não estava programando isso.
Então eu terminei a novela com 5 meses de gestação já. E eu com aquela... E eu sempre costumo fazer isso e falo muito para as pessoas fazerem. Os 3 primeiros meses são os... É, tem que tomar muito cuidado, né? Negócio de tem peso, tem que tudo. Se centrar, tem que guardar o segredo, porque é um processo muito delicado de vida, né? É muita novidade. Então eu acho que é até amadurecimento de você falar, nossa... Tô grávida mesmo, de você ver que tá acontecendo aquele momento especial com você, de você viver aquilo, né? E às vezes a gente, é aquela coisa de mãe mesmo, né? Quer ficar só pra gente só, né? Depois conta pros outros, quer viver aquele momento primeiro pra depois contar, né? É. E não adianta pensar que no segundo filho muda, vai, né, ser a mesma coisa. É outra coisa, outro processo, outro indivíduo que vem. Tem uma pessoa muito especial que mandou uma mensagem pra você que faz parte desse sonho. Tá. Olha, 20 que anos coisa eu fofa. Vivo aventuras constantes com a Carol. A gente se conheceu em cena fazendo Alice através do espelho. Eu fazia o gato que ria, a Carol fazia Alice. É, isso já tem 20 anos, né? Já se passaram 20 anos. É, nós já contracenamos juntos, eu já dirigi a Carol. A gente já deu a volta ao mundo, vivemos incríveis aventuras. Aventuras na imaginação, aventuras em viagens, em espetáculos, aventura de ter filhos, né? Que talvez seja uma das aventuras mais incríveis, intensas e exigentes para uma criatura. E a gente compartilhou tudo isso junto e é impossível definir a Carol em poucas palavras. É uma pessoa sensível, inteligente, desafiadora, inquieta. Criativa, tá sempre buscando coisas, perseguindo sonhos, e ela é talvez o maior presente que a Carol tenha me dado foi essa percepção da importância de perseguir os sonhos, né? Nós perseguimos sonhos juntos, alguns sonhos juntos, e ela me ensinou a perseguir os meus sonhos individuais, então isso não tem preço, e acredito que ela fez isso também com os nossos filhos. Então, Carol, eu te amo para sempre, para além de todo o infinito do sempre, e só isso que eu quero te dizer, que minha vida não faz nenhum sentido sem você, e que eu te amo mais do que tudo. Te amo. Feliz Dia das Mães. Ai, gente, vou chorar aqui também, viu? Ai, vocês que... são muito danados. Ai, Carol, já tô, vou chamar você de Carol, viu? Gostei. Então vou chamar você de Carol, você é íntima aqui também, vou chamar de Carol. Gente, que coisa, que mensagem mais linda, Carol. É. Não é? Fala sério, que marido maravilhoso que você tem, menina. Que família linda que você construiu. Agora, mudando um pouquinho de assunto, voltando um pouquinho mais pra sua carreira artística. Minha maquiagem. Não estragou, com essa pele só no trio a pele. Não, só no trio, só foi nutrição aqui pra pele. Voltando um pouquinho mais da sua carreira, o seu primeiro par romântico foi o Tony Ramos? Foi, essa é uma história tão bonitinha. Ai, também. Conta. O Tony, quando eu estreei, a gente gravava, naquela época tinha uma frente muito maior, né, já gravado da novela. Uhum. Então, a gente não gravava em ordem cronológica do que ia ao ar. E aí, a minha primeira cena gravada era com o Tony. Imagina, né? Par romântico. Nos braços do Tony, morrendo. Nos braços do grande amor da minha vida. E aí, meu Deus do céu, né? Me protege, como é que eu vou fazer essa cena? E eu assim, deitada nos braços dele, e eu olhava, é o Tony Ramos que tá aqui na minha frente. Eu tinha que falar, eu te amo, Belmiro, que era o nome do personagem dele, e morri. Aí o Tony, bem baixinho pra mim, falou assim, Carol, fecha os olhos e respira. Eu tô aqui com você. Respira, que a emoção vem. Vem devagarinho, assim. Nossa, eu tô aqui de boca aberta. Ai, eu fechei os olhos, né, nos braços dele. E ele ia me falando, assim, né? E eu ficava buscando emoção e ele falando baixinho e tal. E o Ricardo gritando e as pessoas passando e não sei o quê. Eu saí do mundo, entrei naquele universo da emoção da personagem. Algum dia... Noutro tempo, noutra vida.
Ele mandou mensagem, você acredita? Nem eu acreditei. Ah, não, gente. Vocês vão parar, eu vou embora. Gente, ele mandou mensagem especialmente pra você. Eu não acredito. Te juro por Deus. Olha que coisa mais fofa do mundo. Ah, meu Deus. Carolina, que bela homenagem a você. Eu trabalhei com Carolina em algumas novelas, mas principalmente a última que eu acho que eu fiz com ela, que foi a Mulheres Apaixonadas. E ela fez também participações em outras novelas em que eu também estava. O que eu posso te dizer, Carolina, você, seu marido, sua família, linda família, é que você continue na tua trajetória de luta, de trabalho e de crença, crença nessa nossa profissão. Você é uma grande atriz e é uma pessoa muito querida de nós todos. Parabéns aí pela homenagem. Gente, que legal. Tem outra pessoa, Inha, uma grande atriz também, que fez questão de mandar uma mensagem pra você. Olha só quem te mandou. A Eterna Juma. Oi, Carol. Nossa, quando pediram pra mim pra fazer uma homenagem pra você, eu fiquei muito feliz. É tão gostoso quando a gente pode falar de uma pessoa que a gente realmente gosta. Eu te admiro muito desde o início da tua carreira. Tive a honra de trabalhar com você em Porto dos Milagres, né? Nós éramos melhores amigas. E foi tão bom esse convívio. Você é uma pessoa tão doce. Você é uma menina mulher tão doce, com um astral tão maravilhoso. Ótima mãe, uma profissional incrível. Então, tô com muita saudade de você. Fico só te observando e te admirando nas redes sociais, né? É, já tá com uma cria, duas crias aí, né? Então, assim, só coisas boas que eu posso falar de você. Eu te desejo tudo do melhor desse mundo. Você é uma grande merecedora. Beijo. Eu era criança, eu assistia essa mulher na televisão e eu dizia assim, eu quero ser ela. Eu queria ser ela. Aí, quando a gente fez Porto dos Milagres, eu lembro a gente indo pra Bahia, no ônibus, né? A gente pegou o avião, depois pegava o ônibus, né? E aí, no ônibus, eu sentei do ladinho dela. E eu pensava assim, meu Deus, eu tô do lado da Cristina Oliveira, E aí, eu conversando e tal, um bate-papo tranquilo e tal. Eu falei, Crica, eu te admiro, assim, sabe? De uma maneira, porque eu assistia seu trabalho e eu pensava, é isso que eu quero fazer, eu quero ser ela. Gente, você acredita que eu já trabalhei com esse ator? Já? Ele mandou mensagem. Gente, foi meu começo como modelo e eu fiz uma foto que eu era a mocinha e ele era o cowboy. Olha. Assim, foi um ensaio fotográfico. Foi com esse ator aqui, ó. Eles me pediram pra fazer um vídeo curto sobre a Carol Kessin e eu não tive dúvidas. Eu disse, pô, isso vai ser muito legal de fazer. Eu trabalhei com Carol numa peça de teatro chamada Querido Brahms. E o processo de trabalho da Carol é impressionante. Ela é uma trabalhadora obsessiva, compulsiva quase, mas ela transforma aí, no final, né? O resultado do seu trabalho em algo que tem um olhar de muita ternura pelos personagens, pelo dela e pelos outros. E a gente se sente como colega envolvido nesse mundo de emoções delicadas e profundas e verdadeiras que a Carol é capaz de obter num trabalho. Eu sou um grande admirador da Carol, grande admirador, um grande amigo, e eu tenho nela uma irmã mais jovem, bem mais jovem. É, uma irmã mais jovem que eu vou levar pra vida toda dentro do meu coração. Um grande beijo, Carol. Lindo, bonitão. Ele, gente, ele tá com a mesma cara quando eu fiz a foto com ele. Ele tá a mesma cara, gente. Isso faz mais de 10 anos que eu fiz essa foto com ele. O Werner é que nem vinho. Gente, quanto mais ele vai ficando mais bonito. Se você pegar a foto do Werner jovem, você compara. Hoje ele é muito mais bonito, mais charmoso, mais inteligente. E ele falou que você é CDF, pelo que eu entendi ali. É, eu sou obcecada. É obcecada. Eu sou um pouquinho workaholic, mas sabe o que é, Dani? Eu sou apaixonada pelo que eu faço. Vamos fazer uma brincadeira agora com as suas vozes. E aí você vai ter que adivinhar que fala que é, de que novela, de qual trabalho que você executou. Vamos ver, primeiro. Deus do céu, eu nem acredito. Justo ela.
veio me trazer o meu filho de volta, justo ela. Ai, meu Deus. Te peguei. Que veio trazer o meu filho de volta, a Mariana, do... Coração. Posso dar uma dica? A Rosana de Terra Nostra. Uhum, acertou. Ai, meu Deus do céu, eu nem acredito. Justo ela que veio me trazer o meu filho de volta, justo ela. Já vai, o próximo. Eu amo seu pai, eu amo. Eu vou viver esse amor, quer você queira ou não. E ele também me ama. A Laura, de Mulheres Apaixonadas. Gente, essa tava brava, ninguém. Essa era louca, completamente louca. Totalmente. Eu amo seu pai, eu amo. Eu vou viver esse amor, quer você queira ou não. E ele também me ama. Boa, a última, vai. Vou tirar você dessa prova de fogo, né? Mas você foi muito bem. Eu fico feliz, viu? Porque em pouco tempo vai chegar nessa casa uma pessoa que vai lhe dar todo o amor que você precisa. Sabe qual que é essa personagem? A novela? Não sei essa. Ah, não é a Laura do Profeta? Dorme com Deus, minha filha. E fique feliz, viu? Porque em pouco tempo vai chegar nessa casa uma pessoa que vai lhe dar todo o amor que você precisa. Qual novela foi mais difícil pra você de todas, assim, que você já fez? Você falou, nossa, essa tá difícil, eu vou ter que estudar mais. Eu acho que a novela mais emblemática pra mim, você me perguntou a mais difícil, mas a mais emblemática foi Terra Nostra. E foi um momento muito bonito, assim, e difícil também, porque você segurar durante todos aqueles meses, né, uma personagem com credibilidade, dar credibilidade a ela, imagino, é difícil. É. O Thiago foi Lacerda. Muito importante para mim nesse processo, porque ele era um menino, né? Eu também super jovem, a gente estava começando, ele estava estreando realmente, e acho que era o segundo trabalho dele, e a gente, ele é muito generoso também, sabe? Para te dizer, Rosana, que ainda está em tempo de você desmentir aquela história. Desmentir que eu te amo. Vamos fazer outra brincadeira agora? A brincadeira agora que eu vou fazer com você tem a ver com a sua rede social, que é o Instagram. Sim. Né? Como é que é o nome do perfil mesmo? Então, essas fotos dos pés foi um projeto. As pessoas brigam muito comigo por causa disso. Por quê? Porque eu parei com o Castings Fit, né? Castings Fit. Eu quis fazer um diário nas redes sociais, mas um diário através da fotografia dos meus pés. Então, a coisa se desenvolveu e tal. Eu fiquei fazendo o trabalho durante um tempo. Até quando eu engravidei do Tom, assim, acabou pra mim. Não tinha mais vontade de fazer aquilo. A minha vida foi pra uma outra coisa e eu parei. Vamos fazer a brincadeira? Ó, são vários pés, já que você adora tirar foto de pé. Esses são meus. Esse não é, esse é seu, não. Esse muito é de outra pessoa. De outra pessoa. Aquela que não sabe nem quais são os seus pés. Você vai ter que adivinhar. Eu vou ser boazinha, eu vou te dar três opções. Aí você vai ter que falar de quem que é, tá? Primeiro pé é esse. Fernanda Rodrigues, Ana Paula Arósio ou Andréia Horta? Ana Paula Arósio. Errou. Ah. Fernanda Rodrigues. Olha! Sabe por que eu falei Ana Paula? Ah. Porque a Ana tem a canelinha grossa como a minha. É? É. Vai, outra aqui. Deixa eu ver qual que é esse pé. É pé de homem isso, né? É, de homem. Bom, eu já vi que eu vou errar todos. Então, né? Vamos lá. Marcelo Faria, Werner Schumer, Daniel Boaventura. Marcelo Faria. Acertou! Ah. Vai, o próximo. Vamos ver. É de homem também, né? Tony Ramos, Malvino Salvador e Gabriel Braga Nunes. Ai, eu tô entre o Gabriel e o Malvino. Acertou.
Você é uma expert em pé. Gente, e essa calça acho que combina muito com ele, né? Ele usa muitos tipos de calça. Vamos ver esse. Ai, que bonito esse são também, lindos, né? Lindos, lindos. Vamos ver. Maiana Neiva, Zezé Polessa ou Paola Oliveira? Eu acho que eu vou falar Paola. Por que que você acha que é a Paola? Por causa dos dedõezinhos dela. É? É. Ela tem esse dedo? Ela tem. Esse manda... Diz que é a mulher que tem esse dedo maior, que manda no marido, né? Eu não tenho, eu realmente não mando no meu marido. Eu vou falar Paola. Acertou. Gente, você é expert em pé. Pelo amor de Deus. O último aqui, olha. Deixa eu ver. Chinelinho, ó. Bem tranquila. Tipo, tô indo na feira de chinelinho. É. Irene Ravache, Paloma Duarte e Nívia Maria. Eu tô entre a Irene e a Nívia. Nívia Maria. Gente, acertou. É. E mandou uma mensagem. Oi, Carolina. Pra você também. Nívia Maria, doce, olha Carolina. Isso. Eu tô aqui nas minhas férias, mas não poderia deixar de mandar um beijo pra você e parabéns, parabéns mesmo. Um beijo nos filhotes e tudo de bom pra você. Tchau. Ah, linda. Nívia, uma alegria como pessoa. É engraçado que tem pessoas que você convive e que te trazem essa, né, esse frescor, essa alegria. Imagina a Nívia... Meu Deus, quantos anos ela tem, né? E ela parece uma adolescente nesse parece sentido. Parece que ela tá fazendo caminhada ali, não tá fazendo caminhada, né? Fazendo caminhada. Ela é andando. Jovem, a Nívia. Alma jovem. É uma pessoa jovem. Ai, lindona. Foi tão gostoso falar gente. Com você. Você acredita que a gente já tem que encerrar? Ai, Paloma, eu queria ficar mais falando com ela. Tão gostoso. Foi tão bom te conhecer. Muito lindo, olha, Dani. Muito obrigada pelo carinho, pela confiança. Obrigada pelos momentos que você me proporcionou. Ai, me dá um abraço. Linda, muito obrigada, viu? Muito, adoramos. Gente, palmas pra ela, essa grande atriz. Maravilhosa. Adorei, uma graça ela, né? Muito legal. Vai render bastante, né, o papo. A gente falou de filho, de tudo. Nossa, muito bom não mesmo, né? Nisso. Não, gente, não acredito! Não, olha ai, isso! A gente gravando. Olha quem veio fazer surpresa pra Carol! Ai, que lindo! Vocês me mataram! Olha isso! Não, Foi coincidência. Gente, nem vim pra gravar, tô aqui cansada. Para, maravilhosa. Não, para, você é maravilhosa. Deus, tudo bem? Tudo bem, você então, como você tá? Você tá fazendo aqui entrevista com essa gata eu quase linda. Morri de tanto chorar. É, também. Tá olha, linda. Você fez um depoimento que ela chorou, viu? Ah, mas você chorou é verdade. Eu... A gente tem uma ligação sobre... Cabelo tá um horror. Não, às vezes me pega. Tá linda. E aí eu fiz assim, quando me pediram, eu falei, na hora, não sei quem foi da produção que me perguntou, foi você? A Thaís, foi a Thaís, aí ela né? falou, você faz um depoimento pra Carolina Cash? Eu falei, gente... Agora, né? Já para. Que máximo, que energia, né? Você vê, olha, a gente tá falando tanto de destino, de tudo, né? De tudo, e olha só, ela que prova de amor, né? Super de... mãe, atriz incrível, visceral. Nossa. Ela vai com tudo, ela tem muito amor ao ofício dela. E você também, né? E tenho. Por isso que a gente se gosta tanto. Eu a gente acho passa um tempo a lei da atração, né? A lei da atração. Exatamente. Mas essa amizade Carol dura. Foi. É porque a gente é puro amor, né? Então, as pessoas que têm puro amor no coração, elas se encontram. E aí é só alegria, alegria. Só amor. E bondade também. Eu acho que bondade é uma coisa que você passa muito. E aí, gostou? Tipo, nossa, uau. Então, se inscreve no nosso canal e dê um like.